Os sete Espíritos de Deus venham sobre esta casa agora. Se alguém neste templo agora aqui comigo comece a levantar a tua voz em adoração, e você que acompanha de casa comece a levantar um altar de adoração ao Rei dos Reis, o Eterno Deus de Israel, o Santo e Sagrado Kadosh, Kadosh, Kadosh. Estamos no sétimo dia da festa de Sukkot. Estamos no sétimo dia da festa de Sukkot. Estamos no sétimo dia da festa de Sukkot. Estamos no sétimo. Oh, oh, oh. Oh Espírito. Espírito Santo de Deus, Rua Hakodes, vem, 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 que os céus encontrem agora o teu coração livre, liberto, curado, restaurado, porque o lugar disso, o lugar do teu coração, é o lugar onde o fogo de Deus está, amém? O lugar do teu coração é o lugar onde o fogo de Deus está. Aonde o fogo de Deus está, é o lugar do teu coração. Eu estou esperando o teu coração pegar fogo. Eu estou esperando o teu coração pegar fogo. Eu estou esperando você incendiar teu coração. Oh!
Eu estou esperando o teu coração pegar fogo. Eu estou esperando romper o véu da religiosidade dentro de você agora. Eu estou esperando você gerar algo no teu espírito. Eu estou esperando você pegar fogo aí. Eu estou esperando você incendiar e dizer assim: me leva, me leve além do véu. Você pode orar essa canção? Consome no Senhor, que o fogo caia. Seja a igreja verdadeira. Seja a igreja verdadeira. Seja a igreja verdadeira.
Para acabar, consome-nos, Senhor, que o fogo caia, neste Palavra de Poder, com o profeta e apóstolo Miqueias Castreze.